trabalhava na área do cais, setor de cais, começou a ter um pouco de dificuldade nessa área, fecharam alguns cargos, eu acabei perdendo o trabalho, sempre gostei da área de construção civil, comecei a fazer alguns trabalhos informais na área, gostei, comecei a me especializar, fiz cursos de pedreiro através do Fundo Social pela Prefeitura, continuei cursos, fiz de encanador, também me formei e agora estou me formando como assentador de piso e azulejo e pretendo continuar na área. Ah, o curso que eu fiz foi importante porque ali eu aprendi o que eu quis aprender, mexer com as máquinas industriais que eu não sabia, não tinha base nenhuma. E ali eu já estou apta para mexer em qualquer lugar se precisar. Para nós é muito importante no Fundo Social, a gente atinge um objetivo que é proporcionar às pessoas a geração de renda. Então hoje nós estamos aqui com 713 pessoas sendo formadas, muitas delas é o primeiro diploma que recebe na vida, então a alegria delas e a nossa satisfação de poder conseguir nosso objetivo. Música.